Ele faz o passe de perna esquerda. Bola conseguiu ser cortada. Cruzado, né, na verdade, pra ver se fazia o gol, se sobrava. Sobrou lá com o Patrício, levantou pra direção do Ronaldo. A zaga corta de cabeça com o Galego. Futebol diferenciado. Um desses é esse aí, o camisa de número 10, o Vander. Fez o lançamento, chega afastando a defesa da equipe. Jesus, por aqui 0-0. Vai tocando a bola a equipe do Docimel, setor defensivo. Davi Santana com o Galego. Galego trabalha, triangulando. A passagem aconteceu do Emerson com espaço. Vem Emerson, limpou, tocou pra dentro, não vale mais nada. Ali um movimento com o braço e por isso a falta marcada e o jogo parado. Esse é o número 2, o Eric. Já tentando a jogada com o Giba. Chegou na linha de fundo. Sem perigo algum para o Giba. É perigoso. Mais uma vez o Giba. Tenta o giro. O árbitro mandou seguir. É o Cauã. Tentou o lançamento. Profundidade. Bola rasa. Chega afastando de qualquer maneira a zaga da equipe do Docimel. O ABB. Tentou o lançamento forte. Visando ali o Bubuti. Chega o zagueirão, o Galego. Contra-ataque de novo do Bahia de Feira. Nossa, o Cauã é muito veloz, hein? Vem ele, Cauã. E aí o alemão disse, aqui não, cidadão. Lateral pro Docimel fazer a cobrança. Ali o contra-ataque com o Serra Valle, autor do gol. Tem muita velocidade. Foi pra cima do zagueirão Galego. Que tenta o toque pro Catatau. Já não tem muita pressa a equipe da BB. Quem tenta é o Docimel. Que vai pra cima. Tocando a bola. Esse é o zagueiro Galego. Não quer brincadeira. Joga pra frente.